Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo. É. Bom. Apareceu, hein? Apareci. Apareci. Vai, tem um vinho doce aí. E aí, Dorinho, tá dando tudo certo? Tudo bom, graças a Deus. Tudo bom. Vai, Dorinho, pega um. Nadinho, é. Toma aqui. Com respeito, tu sabe, né? Claro não. Mas o pessoal me pergunta, eu disse, não, quando eu vejo Nadinho eu pergunto. É. A mulher já veio já? Não, aí não. Vem quando, barra mesmo? Eu não vim para o mês. Para o mês, né? É. Para o mês. Pronto. Só organizando, né? Tô organizando. Mas vai falar raidando na ponta do cinto, isso? É que eu tô com o pão, eu tô assim. Pão, como eu tô? R$100 de pão, sabe? Sim, foi porque eu falei, não foi? Foi. É porque eu tava sem dinheiro pra tá pra remar. Mas eu trouxe mais, né? Eu tô só R$100. Seis. Pronto, mas já rodou o dinheiro, isso? Mas dá pra. Não, isso conversa, velho. Tá cinzento, é. Deixa eu ver aqui. Deu uma melhorada. Aí o pessoal disse, Nadinha, Nadinha não postou vídeo mais. Botei mais não, Dinha. Botei mais não, que não saí pra fora pra fazer nenhum vídeo. Tá passando. Teve muito pouco. Trabalhando, né? Trabalhando direto pra puxar um sozinho, né, Dinha? Pra cá. É. Verdade. Oi, Flávio, e Flávio? O que é esse aí de Flávio? É, gente boa. Só um pouco. Só um pouco meio desgastado, mas. E o fogão, vai querer? Não, eu já apanho o fogãozinho já. E faz dois. Ei, Javão, tu. Ei, Nadinho, não vou. Ei, Nadinho, Flávio leva uma pressão tão grande do povo, chamando ele chamar ele de miserável. Foi? Porque não deu esse fogão a tu. Não, não quer não. Era pra ter dado. Não, não queria não. Ei, Nadinho, como ele tá no lado dessa, eu não. Ei, meu fogão ajeitando, Nadinho. O fogão trocando. Não, não era mais isso não. O fogão, não, Nadinho, não. Botando o buchão, as mangueiras, as quatro bocas, aquele miolo que tem no meio, ficava novinho. Falta tudo. Tem. Não, não é porque era velhão, sabe? Não é porque era velhão, sabe? E a piada de Flávio também, que ele vendeu um fogão velho desse, hein? Era de Flávio aí também não tinha negócio. Tá aí pra vender, baixou pro Flávio o peso? Era não, o fogão era meu. E ele disse que era dele, ele disse que era dele? Ah, aqui que é dele, na orelha dele. Era meu. Era não, é meu. É meu, Nadinho. Tu quer? É não. Eu vendo por mil. Ainda eu vendo por mil. É não, tá ligado? Tu quiser, cuida. Vai passando logo o dinheiro. Fiado só no Armazém Paraíba, viu? Cuida. Nadinho, já tem. Nadinho, é. Flá tá com as ilusões bestas. Tá. Nadinho, o homem que quer ter mais de uma mulher, ele termina como? Sem nenhuma. Olha aí, tá vendo? Sem nenhuma. Todo homem que tem mais de uma mulher termina sozinho. Rapaz, o caco que ele tem um caco de mulher, que segure, respeite. Você chamou Ana de caco? Não, como é. Chamou tudo de caco, Ana. Não, eu tô dizendo assim, caco que tirado. Vem cá, Ana, chamou tudo de caco. Não, falei. Chamou, Narinho, olha direito no vídeo. Assim, o caco tem só. Assim? Assim o quê? Um caco de mulher, segure. Você disse que ele é um caco desse. Sim. Você disse que ele é um caco raio desse, segure. Não, mesmo. Eu não falei desse não. Ah, eu que era queijo. É prego. É seguro que mulher direita é difícil. Mulher direita é difícil. Será, Nadinho? É. Oh. Agora eu fiquei com medo de arrumar a mulher agora. Respeitar. Hã? Mas por que tu chamou ela de caco? Ela parece um caco? Deixa eu ver. Eu não chamei ela não. Tá parecendo uma recatuchada, mas os cabos vão ajeitar. Os cabos, Nadinho, os cabos disseram oferecer silicone, lipoaspiração pra ela, ajeitar os dentes, uma chapa com 40 dentes. Né, jumento mesmo. Não, mas que é um dente que tem de porcelana pequenininha agora. Eu só. E ela quer um zóio, uma lente de contato. Um zóio? Não foi, Bruno, disse? Foi. Mas não chama de caco não, que fala fica ofendido. Pior, ele me chama. Não, os que falam chama, eu vejo tudo em Dali. Miséria, Satanás de rabo. Mas não, é só. Tem que ele passar, tem que ele olhar assim, que não vê a Satanás de rabo, já tá. É. Tu tem como deixar a Flávia? Não. Pela raiva que ele faz, né? É. Não deixe não, diga a você, tô pedindo, não deixe não que tem mais por aí. Não é problema seu. Ei, mas sério mesmo, Flávio, sério mesmo. Começa a respeitar a Ana. Eu
Tu acha que eu deixar o nome, eu vou morrer de chorar? Eu não sei se eu digo, se eu não digo. Tá perfeito. Porque tu não é maguinha, né? Aí tá chamando tu Suvela do Capeta. E esses apelidos, Suvela do Capeta. Mas não pode não, Fábio. Agora só chama quando eu não tô gravando. Agora pera aí que eu vou e digo no vídeo. Agora, tu não fica ofendida com um apelido desse, não, Ana? Não, entrega a Deus. Eu nem falar isso, eu falo. Calma. Agora a Flávia ficou com medo do seguidor. Do quê? Como é o nome daquele apelido que tu tinha no primeiro? Besta Fera. Olha os apelidos que ele bota em mim. Besta Fera. Olha o nome temeroso. Satanás de quê? Cordão? Ele, é tanta coisa. Mas tem que parar com isso, velho. Porque isso chama coisa ruim. Olha, vocês ficam chamando. Olha. Pode não. Besta Fera, tá chamando pra dentro de casa. Você tá chamando. Como é o outro? É Suvela do Capeta. Tá chamando pra dentro de casa as coisas ruins. Por isso que tu não dorme, Flávio, assombrado. Quem? Flávio. Não dorme? Ixi, Mário. Desculpa a vergonha, né? Agora eu nunca pensei de Naldinho chamar tu de Caco. Flávio, você agradece o Caco velho que tem. Ele... Não. Naldinho tá no vídeo, Naldinho. Flávio, agradeça o caco velho que você tem. Caco velho, sabe o que é? Um pedaço de vidro quebrado, não, sem não, terra. Não, eu falei, as mulheres, algo assim. Naldinho agora se perdeu, isso. Tem que prestar atenção, Naldinho, o que vai falar. As mulheres, os caques de mulher. Naldinho, e a saudade pela noiva é grande ou não? Ou você se acostumou? Não, sabe? Se acostumou mais, foi? É. Tu fala com ela umas 3 vezes por dia, Naldinho? Falo. Mas não tem saudade. Mais 3 vezes ou mais de 3? Já é 20. Eita, 20. Eita, mas quem liga? Ela que liga ou tu que liga? Ela, eu. Eita, é amor trocado, né? É, quanto que eu tenho comigo? Ela já mandava essa coisa pra lá? Tu chama ela de bem ou de amor, Nadine? Coração. Entra na mesquinha dele devagarzinho. Ele vai entregar o jogo todinho. Vamos entrar na mesquinha. Já pode dizer o nome dela, Nadine? Pode, Nadine. Não. É sua namorada, rapaz. É Juliana. É. Mas não minta não, que o povo não gosta de mentira não, viu? É Juliana, é? Tá, eu não sabia nunca que era esse nome. É Juju. Juju, e aí? Não deixa não, Nadine. Esse é apelido íntimo, só tu pode chamar. Não diga nada não, diga a ela pra ela dar uns culachos nele. Ei, ela é brava, né, Nadine? É. Pelo jeito, né? Liga ela pra ela dar uns culachos nele, que isso é feio. Fica chamando. Ah, apelido dela. Só que pra botar apelido dela nele é ele dois, né? Você não, seu bonitinho, deve estar pior. Ei, a Baiana, sabe o que a Baiana disse ontem de noite? Quando eu cheguei da academia, eram as 10h30. Ela foi falando sobre o que foi não tomar banho, né? Dinha, mas essa besteira não morre não. Senão os porcos morriam tudo, que nem tomar banho pra dormir. Agora disse que vem buscar ele. Amém. Vem buscar a Flávio, Nadinha, a baiana. Amém. Tu vai, Flávio? Vou. Mas tu vai deixar o sítio, Nadinha? Eu arrumo dinheiro, se não tiver com dinheiro, arrumo dinheiro e só duas caixas de foguetão. Baiana, venha buscar a Flávio, que Flávio tá aqui, hein? Ei, chaca de Ana, fica ciúme. Fica ciúme. Meu ciúme é da mãe, eu tô com medo. Olha o Jardim enchendo água. Deixa eu ver. Tá mesmo. Ah, meu Jesus. Tá mesmo, chore não. Não. Chore não. Porque... Eu chorar pro macho. Ele disse a boca pra fora. Quem botou esse pão ali dele? Foi tu? É pra ter botado no outro canto, que ali tem formiga. Botar com manteiga e pão. Aí, Nani, pode comer pão aí, senão a formiga vai pegar depois. Toma aí. Olha a formiga aqui, ó. Formigão. Nadinho, e aí? Lavar de celebrar o Naldinho hoje ou não? Deixa quieto. Vamos. De quê? Naldinho, vou fazer uma pergunta a tu. Se concentre, viu? Se concentre na namorada. Tu quer viver com ela pra sempre? Até Deus quiser. É mesmo. Mas se Deus permitir, Naldinho, fica à vontade. Tu quer viver o resto da vida com ela? Até Deus que Deus quiser. Tu é daquele, se ela morrer, tu vai junto? Não, mas pera aí, calma. Se ela morrer, você vai junto? Não posso não. Né? Então não é o resto da vida, né? Até eu terminar o resto, né? É, se ela morrer, tu pular dentro, aí eu digo que é amor mesmo. Não tem como não.
Tem, hein? Tem, só querer, olha. Só querer, querendo. Vai? Mas se fosse possível, tu ia. Ah, também. Hã? E aí, junto? Faça um verso aí pra Juliana. Não, não sei não. Cadê verso não? Passa aí, ó. Nadinho, mas tu não vai botar chifre nela, não, isso? Deus me defende. Nem fica falando em mulher na frente dela, não, que isso é feio. Deus me defende. As mulheres fica triste. Não. Você não vê que caco de tia não fica toda triste? É. Ei, no final de chamou, caco de tia. Não, fala, agradeço esse caco de tia que você tem aí. É. Eu sei como que é aquele. Aí, Nadinho. A mãe dizia, mas é um caquinho, não sei o quê, um caquinho. É, eu não falei com ela, não. Ei, Nadinho, aí. Tu... Esses caras querem ficar aqui de mulher, tá entendendo? De mulher, eu não falei que foi com ela. Ei, Nadinho, mas... Ninguém catucando eu? É, assim, olha nos olhos dela, nos olhos dela, aí diz assim, Juliana, amor... Não. É não, Juliana coração, né? É Juliana, Juju. É Juju. Isso é Juju pra quem, né? Chama Juju, só tu pode, Nadinho. É, não pode não. Nadinho, aí tu já aprendeu a dar beijo pela internet? Não. Puxa, tá. É um aplicativo que tem, rapaz. É? Eu não já não. Bota a boca no telefone e fica dando beijo. Não, agora fala, esse manteiga de mar assim, meu amigo, futuramente, viu? É tu... tudo já é amarelo, passa de fubá. Eu como fubá direto, pia. Olha o saco aí. É mesmo? É. Só refrigeranta. Entendinha, assim a rifa, Dinha. Sim, é. Fala sobre a tua rifa. A rifa é pra correr sexta-feira. Mas eu vou olhar se eu consigo acabar de encher essa telinha. É, rapaz, eu do meu... Falta só 8 pra correr. 8, né? 8. Rapaz, não tem como dizer teu zap aí não, Nadinho? Tá aqui, peraí. Vamos botar o zap, gente, liga pra Nadinho, vamos fechar esses 8 aí. Falta só 8. Flávio, devia comprar menos um, Flávio. Eu tenho que não atrapalha, deixa eu ver. Ah, o quê? É quanto aí, rifa? Não. Um cabo comprou uma rifa pra Ana. Ah, ele falou comigo. Ei, pode esse negócio? Pode. Tá vendo, ó? Com ferro fera, tá ferido. É verdade. Deixa eu achar aqui. Nadinho, teve uma mulher, mas não dizer o nome não. Teve uma mulher que disse que ia dar uma ajuda de 100 reais a todo. Não mandou não? Mandou não, até agora. Eu acho que ela vai mandar. Eu tô esperando, né, pra ver. Ela se vai ajudar. Ela manda pra eu que eu quero. É bom que tá precisando do brinquedinho, pô. Eu não vou dizer quem é, porque às vezes não dá e você fica com raiva, né? Às vezes não é que dá, se esquece, né? Esse pessoal trabalha muito. Eu já gastei um trocado aí, sabe? Consegui uns trocinhos velho, sabe? Aí tu comprasse o que tanto? Geladeira, comprei. Nova ou usada? Seminova. Usada, no caso. É, usada, mas é seminova. Zelada, sabe? Ah, assim, você não quer comprar meu bujão. É, tá comprando... Fogão. Aí comprasse o que, Maradona? O que foi de carro pequeno eu comprei. Prato, copo, né, café, garrafa, tudo. Que agachar só uma bolada, hein? Um trocadinho, assim, trabalhando e conseguindo, né? É. Mas deixa eu achar que... Ah, meu Deus do céu. Só tá quase que uma colher pra tua. Procurando o teu aí, Flávio, o número dele aí? Que é mais fácil. É, não tenho. Eu tinha aqui no aquilo ainda, enfim. Nadinha, aí quando tu casar, vocês vão dormir na mesma cama? Mas pra onde? Não, deixa eu perguntar, tô perguntando. Pode casar, pode dormir na mesma cama? Pode. Que fala dorme numa e na outra. É. Pode não, pô. Peraí, tá aqui o meu. Vamos. Pode, Nadinho. Essa pergunta que ninguém fala. Vamos com paciência, Nadinho. Vamos com paciência. Pode ou não pode? Acabar a bicha do lado. E tu toma onde? Eu durmo uma cama e a Ana dorme no outro. Pode? Deixa eu procurar pra tu, Nadinho. É? Sim, Nadinho, esse aqui é o zap teu ou da noiva? Não, o meu, não, o da noiva do não. Aí tu não vai mandar o da noiva não? Deus me defenda. Manda aí, bota aí. Bota não, Nadinho. Olha, gente, aqui falta 8 números. Quem puder mais dar um dinheiro por fora pra ajudar ele, conversa com ele, dê uma ajuda a ele. Falta com o Cabujão. É. Falta com o Cabujão? Falta um. Falta o que tanto? Na verdade, falta ocupar os outros troços, né? Fala, tava perguntando se tu ia chamar ele pra comer uma galinha torrada de domingo. Vai lá. Pra comer? É. Se ele levar, nós vamos. Não, que não tem, tu não disse que tá com pão de galinha também? Não. Pode não. Não pode não, porque... Sim. Aí falta o quê? Bujão? Falta o bujão. Falta o que mais? A mangueira. Falta o redite. É. Fala, vai dar o deles.
Aí, olha. Sim, aí falta mesa, tem mesa? Ali não. Tem mesa. Tirou o pequenininho, mas tem. Foi tão nessa aqui. Deixa eu ver, um armáriozinho já tem? Tem. Amanhã vai comprar amanhã um registro, aí nós dá esse, eu dou esse. Eu não vou comprar tu. Não, Frota, não tem homem, pelo amor de Deus, tu eu vai não... dar o que tu que não é teu, é? Tu vai dar o que mas não é teu? Dê a moto preta, a ele, não serve não, né? Dê a moto a ele de presente, aí ele vende e compra as coisas dele. Fala que quer dar o que é dos outros, né? É, esse bonitinho. Se tirar o registro... Dá os outros? Não. Dá é os outros? Não, mas é que tu não quer fazer isso, não quer fazer não, isso. Não, deixa quieto, deixa... Se tirar o registro, rapaz, aí como é que vocês vão comer, Fá? Ei, não tem aquela, não dá certo não, tem umas mangueiras ali, não dá certo não? Dá não, deixa o... Não, o eu tenho mangueira em casa. É mangueira de botar aquelas pretas, rapaz. Não, vim. Tô amarra de arame. Já comprou os cadeados já, não? Não. Tem cadeado, né? Tem que ter, porque nozinho é ciumento aqui só. Poxa, pra quê? Pra amarrar? Porque nozinho é ciumento, velho. Pra quê? É pra amarrar. Pra fechar os portão. Não. Mulher direito pro filho, não. Aê! Mulher direito pro filho. Aí bota, quebra os cadeados, hein, Nadinho? É. Joga a chave no mato. Ele já ia doar um cadeado pra ele, ó. Não deixa não, Nadinho, não, que ele bota outra chave. Ele bota outra chave. Ei, eu já ia dar um cadeado a tu, ia comprar na rua. A mulher pode bater com quase todo mundo. Pode entrar onde entrar, não. Pode ter milhão de machos. Nadinho. O que vale é respeito. Eu vi tu mais, eu tirei a liberdade. Quando tu vivia com a outra, eu tirava a liberdade? Não, você não faz não. Pronto. Se Flávio ficou com liberdade, ele não levou. Ah, se ele ficou com liberdade, eu vi, já tava pro chicote. Não. Deixa eu ver. O que Naldinho tá dizendo, pode escrever embaixo que vai mesmo, viu? Não. Deixa eu ver, se eu pegar na hora. Uma vez Naldinho comprou uma moto. Agora não, primeiro. Olha, uma vez Naldinho comprou uma moto. Aí os cabas perturbando Naldinho, perreta Naldinho todo dia. Tem papel de luz, mano, vai tirando onda, sabe? Naldinho pegou essa moto e o machado, ela abriu no meio a moto. Naldinho era destinado, isso. Faz muitos anos, mas fez. Que é mesmo? É isso, pra acabar com o moído. Aí você fala, se você ficar brincando. Não brinca não, que Naldinho mete no pau, viu? Não, uma brincadeira sabinha, uma brincadeira com respeito. Não, mas Flávio não. Flávio ele brinca com liberdade não, mesmo. Não, liberdade não. É. Diz que arrumou a namorada, ele disse, traga pra cá, eu digo, não traga não, porque assim, ele tá em cima da mulher, e é bem pregado que a mulher desce. Não, vou falar a verdade, eu tô com a namorada, sabe? Mas eu não tenho coragem de trazer aqui. Verdade. Porque ela é minha cabeça quente, que eu só tenho que pegar a mulher braba. Não. É. Deixa eu ver essa merda, Fábio. Deixa eu ver essa merda. Deixa a coisa na intimidade dos outros, coisa linda. Esse bicho parece estar mexendo no meu celular, viu? Não. Olha, eu chamo o celular aqui, é mas... É solteira. Mulher carrada, eu passo longe. Vai, Freito. Mulher carrada, eu passo longe. Vai casar os dois agora, né? Ei, eu não deixo mais meu celular carregando aí mais não, viu, Sana? Com o Fábio. Não, eu não mexo. E aí, olha isso. Quem tem no meu? Cavalo. É o cavalo. Tem uma coisa, se o Flávio tirar liberado, eu faço pior do que Naldinho. Eu levo ele pra nadar ali naquele barreirinho ali. Não. Pode trazer, amor. Nós Maria aí tá uma cerca ali. Sucata aqui, o tá mexendo com mulher. Vai, caco de ter, sucata de carro velho. Tá revisando a tua situação. Isso até Naldinho, bicho. Chegou, você com um caquinho aí desse de ter, agradeça. Não, deixa eu ver quando não. Foi tá no vídeo, isso. O carro que tem essa. Assim, se fosse caquinho de mulher. Que dizia os caras. Mas caquinho, por que caquinho ali? Não pode ser uma teia completa, não? É o modo de dizer, tá? Eu sei o que quer dizer. Mãe dizia era muito. Mãe dizia, como era, mãe dizia, quando este caco vai morrer com ela? Quando este caco vai morrer, tu vai sofrer, bichinho. Ah, eu nunca entendi. E a cara de Flávio, tem cara de cabal, hein, viu? Agora acho engraçado que os caras defendem Flávio e metem o cacete, né? Mas não conhece a obra. É. Ei, Naninho. Esse chapéu é velho, né? Esse chapéu é velho. Pergunta, Naninho, você dá conta dele, Naninho? É? Pergunta, você dá conta dele? É, ele não dá um novo? Chapéu é velho. É, pra você contar. Tá caindo até o carro. Naninho, isso não é aquele que eu pedi pra tu botar, não? Que isso aí é? Que eu disse, Naninho, pega o chapéu de couro, não. Um chapéu de couro que tu tinha no começo do canal, achado 10 anos atrás. Não, aqui eu deixei onde eu morava ali. Por que eu não peguei de roda? Cadê? Tá lá ainda? Ele tá desse tamanho, Dinho. Mas pega ele, tem como tu pegar ele. Ah, rapaz, eu... Fala com o Jornalinho pra ajudar ele a pegar. Não, pego, não, porque não anda pra mandar ele mais, não. Não, eu falo com o Estilo, fala com o Jornalinho, posso pegar? É? Se tiver por lá. Mas traz ele pra aqui. Pode. Aquele eu gostar daquele chapéu de Naldinho, que é antigo, isso. Pergunta se ele tá por lá ainda. Eu vou perguntar. Eu não ando ali, não. Não sei como é.
É, mas eu... Depois que eu sair... Se eu ver ela, eu pergunto ou ele, a Jurandir. Ei, após é isso aí. Brincadeira, chata, né, Nadinho? Não pode não, meu filho. Eita! Ei, pô. Deixa o Nadinho quieto, pelo amor de Deus. Não, eu não lembro da coisa que falar. Disse que Nadinho pegou água, hein? Não, rapaz, que brincadeira é essa, mano? Vai, Flávio, vai! Eu cortei o que ele disse, eu atrasei na hora. Não, é, sei. Errou, não foi não, não foi? Rapaz, eu não gostava. Vai salvar que vai pegar eu aí. Aí aqui a gente vai fazer provisório, aí quando eu comprar um rolo de arame ou dois, aí nós vamos arrancar aquele arame e vamos fazer uma cerca aqui de lado, sabe? Não é melhor? É boa, né? É, a gente, tá ali, né? A gente tira essas estacas aí, vai botando, aproveitando o que dá, né? Tá, é, dá uma cerca boa. Você vai ter que tirar umas varas pra quê, Nadinho? Não, o talzinho, sabe pra botar um pau aqui, ó, um fazinho aqui, e um arame, sabe? Porque é bem rochadinho. É porque ele tá passando muita força, sabe? Ali, é. Ali tá passando muita rádio, tá? Aí eu vou fazer, eu vou fechar aqui. Aonde você pega, aí o cara arruma um fazinho, bota e vai. Tu tem como dar uma travada aí pra lá, pra ver não passar mais? Não, eu tô tentando, sabe? Tô aproveitando. Tá falando que pode, né? É. Ei, eu vou ajeitar o negócio do pneu da carroça. Pronto. Aí eu vou ajeitar pra botar seu zap mesmo. Pra botar seu zap, não foi? Pronto. E quem puder comprar pra lhe ajudar, né? É. É quanto, Naldinha, a rifa? R$10. R$10, é o no chão de venda. E quem quiser doar um dinheiro, né? É, quem quiser ajudar, né? Eu agradeço, né? Tu vai estar em casa de tarde, não? De tadinho, para fazer outro vídeo lá pro pessoal ajudar. Eu tô aqui no Naldo. Sim. Eu tô aqui no Naldo, a gente tá na casa ali. Eu queria lá pra mostrar. O Stoss tá onde, Stoss? Tá na casa aí. Ah, então. Vou pra ali. Já vou filmar pro povo ver. Pronto, pode parar de tarde. Viu? Ele deu vida na faz não. É, mas não tô falando que foi não. Não, ei. Uma duas horas mais ou menos eu tô aí na casa ligando e acabando. Pronto. Que eu tô querendo chegar a 1 milhão de inscritos, eu quero dar mais vídeo por dia. Se tiver vídeo, viu? Pronto. Vou aparecer lá mesmo? E vamos ir ajudar você a arreitar a sua casinha. Aparece, né? Lá. Ei, Flávio. Uma duas horas pra ali. Deixa ele quieto, amor. Se ele se aperra, ele vai se embora, né? Ah, deixa. Nadinho, já que tu vai pegar uma garra dessa de xixi que tá umas duas, Nadinho. Eu tô com o amigo que dá marca aqui na mão já, né? Ei, Flávio, não deixa ninguém quieto, não. Aqui não é bacana, não. Mas se eu ver ele tá perrendo, eu vou muito perto. Sim, não, vamos fazer depois. Eu tô fazendo aqui porque. Não, vamos fazer uma coisa aí, vou agarrar pros bichos, né? É bom. Pois é. Olha, nunca bota esse negócio de cerca vivo de xixi, acaba a cerca, né, Nadinho? Eu e Nadinho botamos aqui que eu pedi pra Nadinho botar. Torou foi tudo, foi não? Olha o touro todinho aí, se não dá baixo aí. Passando que a chuva é grande, né? Não, não vi, tava aberto. Aí pode tirar arame daquele cercado ali, está ali. É, eu vou botar ali, vou morar pra ali. Pronto. Eu vou resolver as coisas lá, viu? Vou lá. Vou. Eu tô lá, vou pra lá, vou até fora. De certeza mesmo eu vou. Que se der certo, de lá eu vou pra Luiz Anjo. Ó, gente, ó, ele derruba os arames todos, tá vendo? Eu faço mais isso mais do que na minha vida. Isso era pra segurar a bota, que eu criava muito bota aqui antigamente. É, tchau e obrigado. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo.